Pera aí, vou tentar novamente. Não, não! Mãe, me ajuda! Que foi, menina? O que houve? Eu não consigo entrar no Roblox. Tenta novamente. É, né? Vou ficar tentando. Já já deve voltar. Não consigo entrar no Roblox. Ainda não consigo entrar no Roblox. Já maratonei todas as séries da Netflix. Já comi tudo que tinha para comer. Não consigo entrar no Roblox. Roblox não voltou. Roblox não voltou. Roblox não voltou. Roblox não voltou. Filha, o Roblox voltou, acabei de entrar. Roblox voltou! Eu te amo! Que saudades que eu tava de jogar Roblox!